O que vocês estão fazendo aí, galera? Estou fazendo Smurf. Marshmallow. Ah, legal. Pra fazer Smurf. Ah, isso aí. Botar fogo no negócio. Até a Duda e o Cito. E aí, pessoal? Aê! Aqui, ó, agora já. E aqui rola o centro nervoso da criação de s'mores, onde que os produtos vão chegando, onde vão chegando os Aqui, ó, acabou de sair. marshmallows. Tá quente, acabou E de o sair. s'mores é produzido. Calma. Olha lá, é um pedaço.